Estou a falar-lhes na cidade de Elvas, precisamente na sacristia da antiga Sé Catedral de Elvas. Vim aqui por várias razões. Primeiro porque esta sacristia tem que ver. É uma sala magnífica, inteiramente forrada de azulejos da primeira metade do século XVII. Sabemos rigorosamente a data, porque quem quer que mandou forrar isto de azulejos, pôs também o seu próprio brasão. E o brasão diz: Dom Sebastião, de Matos de Noronha, Bispo de Elvas. Isso aconteceu em 1599 e aconteceu no ano seguinte, 1600. Portanto, estamos perante azulejos de 1600. Com esse bispo, Dom Sebastião de Noronha, aconteceu uma coisa trágica. Apesar dele pertencer à mais alta nobreza de Portugal, é claro, era dos Noronhas, nem mais nem menos. Ele foi dos que não concordaram com a restauração. Acharam que isto de haver em Portugal um rei português não estava bem, não estava bem. E pôs-se à frente de uma revolução. Uma revolta que abortou, daí resultou uma tragédia. Em 1641, o rei mandou degolar no Rocio os principais fidalgos conspiradores. Enfim, ele, como era bispo, escapou. Mas acabou os tristes dias da sua vida no fundo de um cárcere estreito. Quando esse Dom Sebastião mandou fazer esta sala, fez todos estes armários de pau santo e mandou fazer, enfim, os instrumentos do culto. Entre esses instrumentos está aqui a caldeirinha da água benta. Isto hoje é metal amarelo, mas outrora estava inteiramente forrado de prata, e dentro da caldeirinha o hissope. Naturalmente, quem vem a Elvas não pode deixar de falar do hissope. A coisa mais importante que há em Elvas não é a caldeirinha, é o hissope. O hissope, a palavra hissope, designa um arbusto que é no Oriente, na Terra Santa, e era com aquele arbusto, pegava-se-lhe na haste, depois ele tinha uma rama, e era com aquilo que os sacerdotes salpicavam do sangue das vítimas as coisas a santificar. Claro, depois acabou essa história dos sacrifícios das vítimas, mas continuou a água benta. A caldeirinha vem na água benta, o hissope tem aqui uma cabeça oca, mergulha-se, portanto, quando sai, vem cheio de água benta, e é com a água benta que se faz a bênção das coisas sagradas. Chama-se isto aspergir. Ora bem, os bispos de Elvas, quando entravam à porta da sua igreja, tinham o deão a aspergi-los com este hissope. Era exatamente esta peça que eu tenho nas mãos, exatamente esta, não outra, que deu origem a um dos mais famosos poemas satíricos portugueses de todos os tempos. Talvez mesmo o mais famoso. É que o senhor bispo, quando entrava, tinha o deão com isto, o deão punha-se quase de cócoras: senhor bispo, mas a certa altura o deão zangou-se com o bispo, aqui por questões ligadas com a administração da catedral. Zangou-se e disse: então não vou lá outra vez com o hissope. Acabou-se o hissope, acabou-se a água benta, o senhor bispo fica sem hissope. O bispo não concordou, apelou para o rei,
houve uma questão terrível que a cidade dividiu-se em dois grandes partidos e havia aqui um juiz manhoso, um homem que se chamava António Diniz da Cruz e Silva, e contou toda essa história em estrofes que têm uma graça, que têm um humor, que fez do livro o mais famoso poema satírico de toda a literatura portuguesa. Nem o palito métrico dos rapazes de Coimbra excede o Isope. É uma história de ridicularia, até que ponto as pessoas se importam com isto, como dá lá de ser aspargido ou não ser aspargido. Pois bem, o que eu acho que até hoje ninguém tinha mostrado a ninguém era o verdadeiro Isope. O Isope é este. Penso que para falar na história de Elvas, nenhum lugar é mais indicado do que este. Estou junto do que se pode considerar a mais ilustre pedra de Elvas. Está aqui no Museu Tomás Pires, na biblioteca que está junto do museu. E o catálogo diz que é uma pedra do século XIII. Pode ser 13, eu penso que é 14, mas o que é curioso é a carga de história e de lenda que esta pedra reúne. Como veem, é um cavaleiro que leva as quinas portuguesas no seu escudo e o cavalo galopa com a espada elevada, vai, portanto, num ato de combater. Que cavaleiro é este? Bom, não se sabe. E quando se não sabe, aparece logo a lenda. A lenda que durante muito tempo, se contava, é que este é o Gil Fernandes de Elvas. Gil Fernandes era um valente cavaleiro no tempo da guerra com Castela, da guerra do Nuno Álvares. Até se dizia que um dia foi a Badajoz. Conseguiu trazer de lá a bandeira real de Castela, galopou aqui, até aqui, só que quando chegou a Elvas, não o conheceram, ou era noite, em suma, ele bem queria entrar na cidade, mas não lhe abriram a porta, e os inimigos atrás dele, aí o Gil Fernandes atira com o estandarte para cima dos muros de Elvas e diz: morra o homem, fica a fama, e atira-se valentemente sobre os castelhanos e, é claro, morreu no combate. Disto tudo, é verdade uma coisa. Houve um homem que se chamou Gil Fernandes. Esse homem era um valente cavaleiro de Elvas no tempo de Guerra Civil. Esse homem foi o verdadeiro defensor de Elvas contra Castela no tempo de Nuno Álvares. Mas depois, exatamente por causa da rivalidade entre ele e Nuno Álvares, o seu nome esqueceu completamente. Bom, e é certo que este não pode ser o Gil Fernandes, porque esta pedra é anterior. E o brasão de Elvas já era o cavaleiro de espada em riste no século XIII. Ora, é claro, se Gil Fernandes vive nos séculos XIV e XV, não podia andar esculpido nas pedras do século XIII. Isto é claro como água. Bom, e quando os eruditos se lembraram disso, disseram: bom, então não é o Gil Fernandes, então é o rei Dom Sancho. Isto é o rei Dom Sancho, porque foi o rei Dom Sancho II quem conquistou definitivamente a Vila de Elvas aos mouros. Como o rei conquistou, mandou fazer uma pedra com ele a conquistar. Isto também não tem pés nem cabeça. Foram muitas as povoações conquistadas aos mouros e, em caso algum, o rei
se mandou esculpir nos brasões da vila, até porque isso era pecado. Pouca gente sabe, mas isso era pecado. As terras eram conquistadas aos mouros para as restituir ao senhorio de São Pedro. Portanto, não era o rei que podia vir para a pedra da cidade. Bom, o que eu penso é que isto representa, como aliás em muitos outros casos, quem realmente era considerado o verdadeiro conquistador, o cavaleiro que descia dos céus à terra de espada em riste e afugentava a Morana. A Morama era o Santiago. Santiago Matamoros. Santiago de Compostela. O Santiago era até o patrono das armas portuguesas. Quando se dava uma carga de cavalaria, carga dizia-se um Santiago. Dar um Santiago neles era dar neles uma carga de cavalaria assim, de espada nua e lança em riste. Um Santiago. E é o que isto representa, é um Santiago. É um cavaleiro a carregar. Isto é um Santiago. Claro que não é o próprio Santiago de Compostela por uma razão. Porque ele tem cá as cinco quinas. E o Santiago de Compostela não tinha as cinco quinas. O que tinha era as vieiras dos peregrinos. Mas, como sabem, o Santiago era patrono dos soldados portugueses, mas também era patrono dos soldados espanhóis. Então, quando os portugueses andavam em guerra com os espanhóis, como é que se ia fazer? Os portugueses diziam Santiago, os espanhóis diziam Santiago, e o Santiago a quem é que ia acudir? Hã? Digam lá, por que lado é que o Santiago havia de estar? Bom, se o meu telespectador fosse Santiago, acudia pelos espanhóis ou acudia pelos portugueses? Isto é um problema, isto é muito sério. E aí é que os portugueses resolveram trocar o Santiago pelo São Jorge. Quando os espanhóis diziam Santiago, a gente respondia São Jorge. Isso era no tempo do Nuno Álvares, no tempo de Dom João I. Ora bem, eu penso que isto é uma pedra do século XIV e o que isto representa é precisamente um São Jorge nacionalização de um primitivo Santiago que teria sido adotado por Elvas na altura da conquista do Dom Sancho. Há uma outra razão para o rei Dom Sancho não aparecer na pedra, é porque a conquista correu-lhe mal. É uma coisa que também pouca gente sabe, mas durante as operações da conquista houve uma revolta dos soldados contra ele e ele chegou a ser destituído. O texto que temos diz destitutus a suis, quer dizer, destituído pelos seus próprios soldados. Portanto, não era depois desse desastre militar que ele ia fazer um monumento. Bom, é o princípio, foi assim que começou uma história de valentia, de resistência, de escudo fronteiriço que veio praticamente até aos nossos dias. Seja lá quem for o cavaleiro, ou o Gil Fernandes, ou o rei Dom Sancho, ou o Santiago, ou o São Jorge, seja quem for, ele é o símbolo da cidade. E foi por isso mesmo que foi escolhido para presidir esta fonte. Vem-no além, a cavalo, com as armas reais de Portugal. Está ali porque esta fonte representa uma das maiores vitórias jamais alcançadas pelo povo de Elvas. Aqui em Elvas, o inimigo não era só o que vinha do lado da fronteira. O inimigo pior foi sempre a sede. Foi e é. Continua a haver sede em Elvas. Tinham só um poço. Era um grande poço deixado pelos mouros. Mas a verdade é que o poço não dava água que chegasse. Pediram ao rei, mande lá fazer obras no poço. O rei até lançou um imposto. É dessa altura que veio o real d'água, mas não houve forma e tornou-se evidente que só fazendo um grande aqueduto e ir buscar água
a uma nascente longe daqui, à Amoreira, é a 7 quilómetros, é que se podia matar a sede a Elvas. E começou a construção do aqueduto da Amoreira, inteiramente paga pelo povo. O tal real d'água era só isto. Queriam beber uma canada de vinho, pagavam um real a mais. Um arratel de carne, um real a mais. Um arratel de peixe, um real a mais. A vida era cara, mas contavam todos vir a ter água em fartura. É claro que o dinheiro é sempre pouco, as obras são sempre muito caras. Arrastaram-se anos e anos, de avós para netos. A construção daquele aqueduto durou mais de 100 anos. Até que, por fim, conseguiram pôr a água aqui no centro da terra, exatamente no Largo da Misericórdia. E o ponto onde a água jorrou foi exatamente aqui. Esta fonte monumental marca o triunfo do povo de Elvas na sua batalha da sede. Batalha que depois continuou, e há um aspecto engraçado, é este. Logo a seguir, em 1622, como sabem, vem 40, é a restauração, é preciso fazer muralhas para defender a cidade da invasão iminente. E agora, o que é mais importante? É a muralha que defende a cidade ou é o aqueduto que traz a água? Bom, para fazer a muralha à volta toda, a muralha cortava o aqueduto. Para deixar entrar o aqueduto cortava a muralha. O que é que os elvenses resolveram? Se isto fosse uma história da carochinha, eu dizia, heroicamente, como bons portugueses, preferiram morrer de sede, mas deixaram fazer a muralha. Bom, mas não é assim. Eles eram pessoas como nós, tinham fome e tinham sede, e achavam com toda a razão que a água é o mais importante. E, portanto, pediram ao rei, deixe lá a muralha, mas não corte o aqueduto, deixe passar a água. Mas o rei, aconselhado pelos generais, disse, não, a muralha está primeiro, corta o aqueduto. É claro que estes disparates, ou isto, ou aquilo, ou votas para aqui, ou votas para ali, isto é sempre uma tolice. Há sempre uma maneira de conjugar as coisas. E realmente quando o rei deu a ordem, corta o aqueduto e faz a muralha, havia aqui um governador sensato, inteligente, que disse, meu Deus, não é preciso nada disso. Faz-se a muralha e a água passa por dentro da muralha e ficam de pé as duas coisas. A muralha e o aqueduto. Este facto geralmente é esquecido. Eu acho que estou na hora própria do lembrar. Nunca é preciso recorrer aos extremos. Há sempre soluções conciliatórias. Estamos agora no ponto mais alto do Forte da Graça. O Forte da Graça, antes de se chamar Forte da Graça, o nome que lhe davam era Forte do Conde de Lippe. E Conde de Lippe, foi realmente o Conde de Lippe, quando o Marquês de Pombal o chamou aqui para reorganizar a defesa portuguesa, o Conde de Lippe entendeu que era indispensável fazer aqui uma grande obra de engenharia militar. De facto, este forte fica em frente de Badajoz, se olharem ao longe, avistam Badajoz, e intercepta aquilo a que os militares chamavam um eixo perigoso. Penetrando daqui, eles chegavam sem a possibilidade de grandes oposições até à Península de Setúbal ou até à região de Abrantes. Em qualquer caso, era um ponto de fácil invasão do país. Daí que Pombal tenha entendido necessária esta fortificação. Quero dizer aos meus telespectadores que não é possível a uma câmara fotográfica ou uma câmara de televisão dar nem uma pálida ideia
da grandeza, da vastidão e, ao mesmo tempo, do estado de decadência que todas estas construções nos envolvem. Eu julgo que este forte, no seu conjunto, como ainda hoje está, é talvez o principal monumento militar português de todos os tempos. É claro, agora, com a reforma militar, isto já não serve para dar tiros, claro que não. Já não dá tiros a ninguém. E por isso está praticamente abandonado. Não se pode falar em abandono, porque o regimento de Elvas mantém aqui uma guarda permanente para impedir os vandalismos mais gritantes. Porque houve um tempo em que nem guarda tinha e nessa altura levaram tudo. Os vidros, as tábuas, as telhas e até um sino. Um sino que estava ali desde o tempo do Conde de Lippe. Bom, hoje o Forte da Graça é um espinho para a consciência dos habitantes de Elvas. Não há ninguém que seja de Elvas e que não tenha orgulho no Forte da Graça. Mas acho que não é preciso ser de Elvas para ter orgulho disto. Basta ser português. Outro monumento histórico é o Forte de Santa Luzia, 100 anos mais antigo que o Forte da Graça. E está no mais completo abandono. Este nem guarda tem. Bem, falei-lhes do Isope, o Isope de uma Sé que já não há, porque no século passado, em 1880, foi extinta a diocese de Elvas e o bispo passou para Évora. Falei-lhes dos fortes, das fortalezas, de uma fronteira em pé de guerra, que agora está em paz, fortalezas que já não dão tiros, que são tristes ruínas ao abandono. Falei-lhes de um aqueduto por onde já não passa água, um aqueduto seco. Bom, então e a Elvas de hoje? O que é que há? Ainda há muita coisa. A Elvas de hoje é uma cidade rica de monumentos, rica de tradições. É uma cidade que fica muito perto da fronteira. Quem vai ou vem para a fronteira do Caia passa aqui. Mas isso também vai acabar não tarda nada, porque daqui a 2 ou 3 anos a autoestrada passa longe daqui e essa vida que está à volta dos passantes vai terminar. E o que é que fica de Elvas? Bom, alguma coisa há de ficar. Eu acho que em todo o país são célebres as azeitonas de Elvas. É um tipo de azeitona, enfim, diferente da que se usa no norte do país. Os espanhóis chamam-lhe gordal, nós aqui chamamos-lhe sevilhana. Enfim, não há mesa portuguesa onde isto não apareça, mas sobretudo, as ameixas de Elvas. Quem é que se não lembra, assim, as pessoas da minha idade, naturalmente, pessoas muito antigas, quando nós éramos pequeninos, aqueles tabuleiros, era uma madeira invernizada, tinha assim uns papéis muito rendilhados, muito bonitos, e depois abria-se, era um encanto, eram as caixas das ameixas de Elvas. Eu vim a Elvas a perguntar, então e as ameixas, onde é que estão as ameixas? Bom, já não é fácil encontrá-las, não é fácil, mas mesmo assim, trouxeram-me aqui a uma fábrica das antigas ameixas de Elvas, uma fábrica no eirado mourisco de uma casa medieval, uma fábrica ainda praticamente medieval, as velhas alfaias de cobre, os fornos onde arde verdadeiramente a lenha e é isso que dá aquele aroma incomparável às velhas ameixas de Elvas. Mas também isso está a acabar. Havia muitas fábricas, agora há duas. Quem quiser provar ameixas não perca o tempo. E o que vai ser no futuro? Eu não sei, não é a mim que compete saber, mas queria dizer uma coisa, é que realmente
por mais ilustre que seja o passado, se não houver o cuidado de programar o futuro, corre-se o risco de ficar à beira da história.